Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, Vatican Media, que transmite a homenagem do Papa Francisco à Imaculada Conceição na Praça de Espanha, por ocasião da solenidade da Imaculada Conceição de Nossa Senhora. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican Media, Mariângela Jaguraba. Saudamos as pessoas que nos acompanham pelo rádio, pela televisão e internet, através do portal Vatican News e os nossos amigos do Facebook e YouTube. Uma saudação especial às emissoras que, a partir deste momento, estão coligadas com o Vatican Media, Rede Católica de Rádio, através da Rádio Aparecida, TV Aparecida, Rede Canção Nova de Rádio e Televisão, Rede Milícia da Imaculada e Rede Milícia SAT, Rede Fraternidade do Rio Grande do Sul, Rede Líder Show SAT, Rede Evangelizar de Rádios, Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo, Web TV Tropicana da Paraíba, Rede Boa Esperança de Rádio em Palmas, Tocantins, Rádio Maria de Brasília, Rádio Maria de Portugal, Rádio Aliança, Rádio Dom Bosco de Fortaleza, Rádio TV Rio Mar de Manaus, Rádio Consolação de João Pessoa na Paraíba, Rádio Web SOS Vida, Rádio Nazaré de Belém, Rádio Cultura, Rádio Renascença, Rádio Catedral e Rádio Itaporã, no Mato Grosso do Sul, Rádio Voz do Coração Imaculado de Anápolis, Goiás, Rádio SDB Brasil de Curitiba, no Paraná, TV e Rádio Renascidos em Pentecostes, TV Imaculada Conceição, Grupos Solares e demais emissoras espalhadas por todo o Brasil. Saudamos também as emissoras que nos retransmitem no continente africano, Cabo Verde, Angola, Moçambique e Rádio Somance, na Guiné-Bissau. Sejam todos bem-vindos a esta transmissão. O Papa Francisco encontra-se neste momento diante da estátua da Imaculada Conceição, diante desse monumento onde se encontra a estátua de Nossa Senhora, situado na Praça de Espanha. O Papa está ali para fazer uma homenagem à Nossa Senhora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz seja com vós. E com o teu Espírito. Santa Maria, prega per noi. Santa Madre di Dio, prega per noi. Santa Vergine delle Vergini, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Madre di Cristo, Madre della Chiesa, prega per noi. Madre della Divina Grazia, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Madre Purissima, prega per noi. Madre Castissima, Madre sempre vergine, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Madre immacolata, prega per noi. Madre degna d'amore, prega per noi. Madre ammirabile, Consiglio, prega per noi. Madre del Creatore, prega per noi. Madre del Salvatore, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Vergine prudente, Vergine degna d'onore,
lode. Prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Vergine potente, prega per noi. Vergine clemente, prega per noi. Vergine fedele, di perfezione, prega per noi. Sede della sapienza, prega per noi. Fonte della nostra gioia, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Tempio dello Spirito Santo, tabernacolo dell'eterna gloria, prega per noi. Dimora consacrata a Dio, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Rosa mistica, della santa città di Davide, prega per noi. Fortezza inespugnabile, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Santuario della divina presenza, Arca dell'Alleanza, prega per noi. Porta del Cielo, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Stella del Mattino, prega per noi. Salute degli infermi, peccatori, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Consolatrice degli afflitti, prega per noi. Aiuto dei cristiani, prega per noi. Regina degli angeli, prega. Regina dei patriarchi, prega per noi. Regina dei profeti, prega per noi. Regina degli apostoli, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Regina dei martiri, Regina dei confessori della fede, prega per noi. Regina delle vergini, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Regina di tutti i santi, Regina concepita senza peccato, prega per noi. Regina assunta in cielo, prega per noi. Santa Maria, prega per noi. Regina del Santo Rosario, prega per noi. Regina della famiglia, Regina della pace, prega per noi.
Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ascoltaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Nós ouvimos a ladainha de Nossa Senhora durante esta homenagem que o Papa Francisco está prestando neste momento à Nossa Senhora. E agora a oração do Papa. Maria Imaculada, reunimo-nos em torno a Ti mais uma vez. Quanto mais caminhamos na vida, aumenta cada vez mais a nossa gratidão a Deus por ter nos dado como mãe a nós que somos pecadores. Tu és única entre todos os seres humanos, Tu és a única preservada do pecado, como Mãe de Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Mas esse Teu privilégio único foi dado a Ti para o bem de todos nós, Teus filhos. De fato, olhando para Ti, vemos a vitória de Cristo, a vitória do amor de Deus sobre o mal. Onde abundava o pecado, ou seja, no coração humano, a graça transbordou pelo poder manso do sangue de Jesus. Tu, Mãe, nos lembra que sim, que somos pecadores, mas não somos mais escravos do pecado. O Teu Filho, com o Seu sacrifício, quebrou o domínio do mal, venceu o mundo. O Teu coração narra isso a todas as gerações, tão claro quanto o céu, onde o vento dissolveu todas as nuvens. E então Tu nos lembra que não é a mesma coisa ser pecador e ser corruptos. É bem diferente. Uma coisa é cair, mas depois arrependido, se levantar com a ajuda da misericórdia de Deus. Outra coisa é a conivência hipócrita com o mal, a corrupção do coração, que é impecável por fora, mas por dentro está cheio de más intenções e egoísmos mesquinhos. A Tua pureza límpida nos chama à sinceridade, à transparência e à simplicidade. Quanto precisamos ser libertados da corrupção do coração, que é o perigo mais grave. Isso nos parece impossível. Estamos tão acostumados. E em vez disso, está ao nosso alcance. Basta olhar para o Teu sorriso de mãe, para a Tua beleza incontaminada, para sentir novamente que não fomos feitos para o mal, mas para o bem, para o amor, para Deus. Por isso, ó Virgem Maria, hoje eu confio a Ti todos aqueles que nesta cidade e no mundo inteiro são oprimidos pela desconfiança, pelo desânimo por causa do pecado. Aqueles que pensam que para eles não há mais esperança, que as suas culpas são muitas e grandes demais e que Deus não tem tempo a perder com eles. Confio a Ti, confio todos a Ti, porque Tu não és apenas mãe e, como tal, nunca deixa de amar Teus filhos, mas Tu és também a Imaculada, cheia de graça, e podes refletir dentro da escuridão mais profunda um raio da luz do Cristo ressuscitado. Ele, e somente Ele, quebra as correntes do mal. Liberta dos vícios mais implacáveis, dissolve os laços mais criminosos, amolece os corações mais endurecidos. E se isso acontece dentro das pessoas, como a face da cidade muda? Nos pequenos gestos e nas grandes escolhas, os círculos viciosos tornam-se virtuosos pouco a pouco. A qualidade da vida se torna melhor e o clima social mais respirável. Obrigado, Mãe Imaculada, por nos lembrar que, pelo amor de Jesus Cristo, não somos mais escravos do pecado, mas livres, livres para amar, de nos querer bem, de nos ajudar como irmãos, mesmo que diferentes entre nós. E obrigado por ser diferentes entre nós.
a não vergonhar-se de obrigado porque por nos encorajar com a sua sinceridade a não ter vergonha do mal, a não ter vergonha do bem, mas do mal. Nos ajude a manter o maligno longe de nós, que com o engano nos atrai para si, nos espirais da morte. Nos dê a doce lembrança de que somos filhos de Deus, Pai de imensa bondade, fonte eterna de vida, beleza e amor. Amém. E o Papa, então, fez a sua oração aos pés do monumento à Nossa Senhora, que está situado na Praça de Espanha, bem no centro de Roma. Sia benedetto il nome del Signore. Ora e sempre. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Che Dio ha fatto cielo e terra. Vi benedica Dio onnipotente, Padre, Figli, Spirito Santo. Amen. Santo Padre, então abençoou todas as pessoas ali presentes. Maria, toda pulcra es Maria. Prestou a sua homenagem floreal à Nossa Senhora aos pés do monumento a ela dedicado. A estátua de Nossa Senhora encontra-se em um obelisco na Praça de Espanha e é obra do escultor Giuseppe Obici. O obelisco foi projetado pelo arquiteto Luigi Proletti e foi inaugurado em 8 de dezembro de 1857. Em 1953, Pio XII foi o primeiro pontífice a prestar a homenagem à Nossa Senhora e dando início assim a esta tradição. Saúda os cardeais que também estão presentes nesta cerimônia, cardeais e bispos. A expressão Imaculada Conceição passou a ser um título de Nossa Senhora que significa concebida sem mancha. Desde o momento da sua concepção, Maria foi preservada da mancha do pecado original. O Papa também saúda as autoridades políticas, autoridades civis. A Imaculada Conceição da Virgem Maria é um dogma de fé proclamado no dia 8 de dezembro de 1854. Pelo Papa Pio IX. Na iconografia cristã, aos pés de Nossa Senhora, encontra-se uma meia-lua que tem um simbolismo particular. A lua não tem luz própria, mas reflete a luz do sol.
para o cristão, o sol representa Jesus Cristo. O Papa acabou de saudar antes a prefeita de Roma, Regina Raggi. Pontífice saúda os fiéis ali presentes, os doentes, as crianças. Estamos vendo alguns cadeirantes. Pessoas que participaram deste momento, desta homenagem floreal à Nossa Senhora. Continua saudando os fiéis presentes ali na Praça de Espanha. Uma homenagem que os papas fazem à Nossa Senhora, que teve início em 1953, com Pio XII. Imaculada, concebida sem pecado original, brilha como a lua, mas reflete a luz do sol que é seu filho, verdadeira fonte de vida, luz e calor. A serpente calcada pelos pés de Maria representa que, com Maria, começou a vitória sobre o demônio, uma derrota concluída com a morte e ressurreição de Jesus. Aos pés do monumento dedicado à Nossa Senhora, situado na Praça São Pedro, o Papa diz que somente Cristo ressuscitado quebra as correntes do mal, liberta dos vícios mais implacáveis, dissolve os laços mais criminosos, amolece os corações mais endurecidos. E se isso acontece dentro das pessoas, como a face da cidade muda. Nos pequenos gestos e nas grandes escolhas, os círculos viciosos tornam-se virtuosos pouco a pouco. A qualidade de vida se torna melhor e o clima social mais respirável. Thank you.
Papa diz ainda na sua oração que a pureza de Maria límpida nos chama à sinceridade, à transparência, à simplicidade. Quanto precisamos ser libertados da corrupção do coração, que é o perigo mais grave. Isso nos parece impossível. Estamos tão acostumados e, em vez disso, está ao nosso alcance. Basta olhar para o teu sorriso de mãe, para a tua beleza incontaminada, sentir novamente que não fomos feitos para o mal, mas para o bem, para o amor, para Deus. O Papa continua saudando os fiéis presentes na Praça de Espanha, os doentes, os cadeirantes. Estão ali na primeira fila para saudar o Papa Francisco, o Papa que tem uma atenção muito especial às pessoas doentes, aos idosos, a quem muitas vezes é descartado pela sociedade, pelas crianças. As pessoas que sofrem estão sempre no coração do Papa. O Papa que tem sempre um carinho especial pelos sofredores, pelos marginalizados. Nós estamos então vendo as imagens da Praça de Espanha, onde o Papa Francisco encontra-se neste momento. O Santo Padre fez a sua oração diante da estátua da Imaculada Conceição, situada na Praça de Espanha, no centro de Roma, e agora está saudando os fiéis ali presentes. Nós agradecemos a você que esteve conosco nesta transmissão. Desejamos a você ainda um bom domingo e um bom início de semana. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Não cantaram.